E eu acho que a magia do nosso mar, com o nosso verde, do nosso campo, fazem as pessoas diferentes. E é como a minha irmã já disse numa entrevista, eu acho que casa sim, casa não, ou tem alguém que toque ou cante. É uma ilha de músicos. O Fado Alado subiu ao palco do Teatro Angrense, em Angra do Heroísmo, com duetos improváveis de ter deixado alguém indiferente. Trata-se de um grupo de fadistas terceirense, formado em 2016 pelas irmãs Leandra e Sara Mota. De emoções neste espetáculo do Fado Alado, com a participação da Sociedade Filarmónica Espírito Santo da Algualva e do cantor Frederico Madeira, ex-concorrente do The Voice. Todos falaram à Vitec sobre esta fusão de música e de vozes. Ao redor de tu.
haverá receitas para o sucesso, mas existe, sem dúvida, vontade de ir mais além, dar um passo em frente, sair da caixa, como se costuma dizer, e subir ao palco, neste caso para cantar. Foi um espetáculo cheio de emoções e foi uma noite de reafirmação da voz do Fado Alado, um grupo formado em 2016 pelas irmãs Leandra e Sara Mota. A gente já tinha feito uma sala fechada em São Jorge e agora, no fim de semana passado, fomos ao Continente, mais precisamente Paredes de Bairro e Anadia, e precisávamos reafirmar-nos como banda, de forma que as pessoas vissem isso num conceito fechado. É diferente do que ser numa rua, numa festa, não desvalorizando, que também é importante, mas é diferente, o conceito é diferente, a gente canta de forma diferente porque as pessoas estão mais atentas, não há ruídos por fora, não há nada que as faça despistar do que estão a ver, a sentir e a ouvir. A chuva molhava-me o rosto, gelado e cansado. As ruas que a cidade tinha, já eu percorrera. Ai, meu choro de moça perdida, gritava. A Banda Filarmónica Espírito Santo da Agualva e o cantor Frederico Madeira foram os convidados de um concerto que se mostrou bem provável de estar no coração de todos. De que aí no céu existe uma nuvem com nome de avô. Conheci o projeto Fado ao Lado cara a cara, mano a mano. Já tinha ouvido falar muito bem do projeto. É um projeto cearense, é um projeto nosso, e eu, quando eles me convidaram, não podia dizer que não, apesar de com algumas dificuldades, não podia dizer que não, e embarquei nesta aventura. Este projeto, para mim, é um projeto que tem potencial, que tem valor, grandes músicos, grandes vozes, grandes artistas, grandes intérpretes, e eu acho que as pessoas deviam ouvi-lo. E é uma pena se as pessoas não o ouvirem. É um casamento interessante, um casamento que junta dois estilos de música, de arte, diferentes. O fado com, no nosso caso, a filarmónica. Um casamento que, no fundo, pretende, de certa forma, dinamizar as duas partes, juntar dois estilos diferentes e fazer um produto diferenciado e que a nós nos orgulha muito, e acredito que a nós, quer a elas, quer ao Fred, gratifica-nos muito. E como é que foi toda esta organização em termos de música, tendo em conta que há estas diferentes partes? Como é que vocês conseguiram tornar-se um só, digamos assim? As partituras foram gentilmente cedidas pelo maestro Anteiro Ávila, que as fez, e o Evandro pegou nesse projeto, acreditando nele, nos Fado Alado, e quando tínhamos 5 temas compostos para a Filarmónica, não fazia sentido acabar com as 5, ou começar com as 5, ou a meio as 5. E então intercalamos essas músicas, e inclusive os 5 duetos, porque somos 5 vozes, os 5 duetos ficaram também intercalados com as nossas próprias versões das nossas músicas, para que não ficasse um concerto ora muito cheio no fim ou no início, ou então também para não ser maçador. E eu acho que o que conseguimos aqui foi precisamente que não ficasse maçador, e as pessoas, acho que passou uma hora e meia, ou salvo erro, ficaram com vontade de ver mais, e não se sentiram cansadas. Os abraços e os beijos e todo esse calor, carinho e calor humano que nos deram, foi, nunca vou esquecer. No largo da grama.
mais carta no correio. Barcos e gaivotas do Tejo, vejam o que ele faz, é o sol que vai brilhar. Meu amor longe está, prestes a chegar, talhado para mim, mal o conheci, eu achei-o desse modo. Logo pude perceber o fado que ia ter, por ver nele o fado todo. Chega de tragédias e desgraças, tudo o tempo passa, não há nada a perder. Meu amor longe voltou, só para me ver. Gente da música e dos palcos, habituada às luzes que, no entender de Frederico Madeira, devem ser da ribalta. Para o ex-concorrente do The Voice, radicado nos Açores há mais de uma década, a prata da casa tem tudo para brilhar. Vou roubar-te um bocadinho de antena, mas para te dizer isto, por favor, dê valor ao que se faz na nossa terra, está bem? Mas mais do que isso, isto foi maravilhoso. Obrigado, muito obrigado. O que é feito nos Açores devia ser mais promovido, divulgado, apoiado, incentivado nos Açores, para as pessoas também saberem o que é que se está a fazer e as pessoas terem a opção de escolha. Esta cultura do o que vem de fora... É um bocado tabu falar disto, se calhar, na televisão, mas esta cultura do que o que vem de fora é que é bom já não subsiste em 2018 e não vai subsistir nos próximos anos, porque nós temos qualidade nos Açores e, portanto, temos que assumir essa qualidade e divulgá-la. Quando as pessoas aí em casa perceberem que o que se faz aqui é bom, não é uma questão de deixar de comprar o que é de fora, o que é do continente ou o que é de outros países. É uma questão de perceberem o que se passa na própria casa, conhecerem os cantos da própria casa, ouvirem a música que se faz na casa, o teatro que se faz na casa, a arte, a cultura que se faz na própria casa. E a vossa banda filarmónica já tem o costume também de participar nestes projetos fora da caixa? Sim, gostamos de estar um bocadinho fora da caixa, cada vez mais, quer nós, quer outras filarmónicas da ilha, porque temos muitas filarmónicas boas, modernas, que se dão a este tipo de projetos novos, diferentes. Não sei o que é que sinto, é de uma grandeza, porque lá está, a gente sofre de insularidade. Estamos na Ilha Terceira, queremos sair daqui, é de avião. Que se calhar se fosse no Portugal continental, uma carrinha de Novo Gás, a gente há labotes para ir correr algumas cidadezinhas, não sei o quê. Tivéssemos talvez aqui mais uma... pudéssemos... vai lá, aparecer de outra forma. A ilha não faz a gente pensar que pode viver disso. Não, a gente tem consciência perfeita que não. Gostamos de cantar, eles gostam de tocar e vamos dando passos de cada vez. O que vier é muito bem-vindo, não estamos a forçar a nada, não nos forçamos já a atuação nenhuma, as coisas acontecem por acaso e naturalmente, assim é que é. E acontecem bem, não é? Mesmo no meio do Atlântico podem acontecer bem. Eu acho que sim, e eu acho que a magia do nosso mar, com o nosso verde, do nosso campo, fazem as pessoas diferentes. E é como a minha irmã já disse numa entrevista, eu acho que casa sim, casa não, ou tem alguém que toque ou cante. É uma ilha de músicos. Desembarquei numa angra de saudade. Percorri a pé as ruas da cidade, cidade minha, que me leva ao outro lado, ao outro lado da minha vida, que é este fado. Contam histórias de uma gente tão simples.
vida, a nossa história, a tua história. Preta, basalto negro, pedra escura, manto verde cobrindo um povo de alma pura. Deus é brilhante, penetrando em mar profundo. És para mim maior do mundo. Oh, minha terra, oh, minha terra, és tu, terceira. O grupo diz que o fado é alma na voz e que se diferencia pelos arranjos originais, dando vida a temas a várias vozes. Os seus 10 elementos subiram ao palco do Teatro Angrense, em Angra do Heroísmo, com duetos improváveis de ter deixado alguém indiferente. Assim o ponto final no programa de hoje, com música e artistas locais. Amanhã cá estaremos para mais um Terceira Dimensão no Canal do Costume. Até lá!